Está começando a chuva. A chuva chegou na frente. Está vindo mais lá. E essa chuva, aposto, estava prevista a chuva? É, tava... Olha, tá chovendo, é, pelo menos eu orei para não chover. É, por quê? Para não chover hoje à tarde, à noite, por causa do seminário, certo? Aí, aí você perguntou do tempo, né? Da temperatura. Aí eu pensei com meus botões. E, acho que o pastor orou para chover. Começou a chover depois daquela hora, né? Sim, porque aqui dentro marcava 36 graus, né? 36 graus. Agora tá 27. Agora tá 27. Ontem tava fazendo muito, muito calor, né? Calor. E que mesmo. Hora começou a chover? Faz pouco? Ah, começou a chover tem mais ou menos uma hora e meia, 2 horas. Ah, foi bem na hora que eu peguei o avião lá então. Parece, mas é. Aqui era para ser o melhor asfalto da cidade, mas está judiado. Estamos aqui para almoçar. E já começa a cobrir aqui. As nuvens chegando. Hoje não tem previsão de chuva. Pelos meios normais. Está esperando chuva? Não? Não. Não? Não tem chuva hoje? Tem o quê? Perguntando se vocês estão esperando chuva, porque tá. Deixa eu ver qual é. Ela disse que não tem previsão hoje, né? Não. É, como é o nome desse lugar aqui? É, aqui é Novo Horizonte, o nome desse bairro. Novo Horizonte. É. Então, para esses dias não tem previsão de chuva? Não, para hoje não tem previsão. Pra amanhã não? Não, tá. Ah, tá. Tudo bom? Vou ter que mudar, por exemplo. Aleluia. Ele está olhando agora, não tem nada de. Não tem previsão. Dia de sol, só sol hoje. É. É. E tem duas nuvens, aquela ali e a outra para trás que é maior do que aquela ali. E aquela minha coleguinha ali está chegando perto, muito faceira. Eu saí do hotel, notei que começou a mudar a cor da nuvem. E aí eu vi que Deus começou a mudar. Mudou a temperatura. Tá fresquinho, né? Pra hoje, né? É, pra, é
que é, não é muito comum ficar assim, meio fresco. É? O calor é mais do que isso aí. É? Aqui é. Baixou bem, né? Tava quente. Eu tava trabalhando. Mas depois da chuva melhorou. Melhorou. Você, mas hoje tá fresquinho hoje, né? É, tá. Hoje tá bom, tem muito, tá bom. É. Ah, Deus tá mandando a chuvinha aí em homenagem a vocês aí. Amém. Glória a Deus. Vocês receberam bem o profeta. Amém. Deus vai mostrar o amor dele. Glória a Deus. É. Oséias capítulo 2 fala isso, que ele fará uma declaração de amor mandando chuva. Amém. Sua amada. A gente acredita também que essa chuva é uma chuva profética. É, a gente acredita que já é um prelúdio daquilo que o Senhor vai fazer durante o seminário na vida da igreja. Né? Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Estamos de coração aberto para receber, né? Amém. Glória a Deus. Tem. Ah, pastor. Verdade. Nosso coração está ansioso, desejoso por tudo que o Senhor vai fazer na nossa vida. Já esperava essa chuva? Não, eu na previsão que não ia chover, né? Então contrário a previsão. O que representa para você essa chuva? É a presença mesmo de Deus, né? A presença de Deus aqui, né? Para mim é a chegada do novo de Deus no ministério. Certeza. Você sabia que ia chover? Vai esperar a chuva para esse momento concreto? Não. Aleluia. Então aqui está a visita de Deus em Campo Grande. Ontem, na chegada, nós choveu também. Hoje, no almoço, começou a se formar as chuvas. Do tamanho da chuva seria o tamanho da unção. Bebe mais, Olha pra cima. O que você tá sentindo? Fala aí. Fala aí. Você quer mais? Ha ha ha!